Alfida! Tem certeza que é por aqui mesmo? Absoluta. O vulcão adormecido está logo ali. A misteriosa caverna do conhecimento. Finalmente a encontrei! Vem! Mas que lugar é esse? A nossa cidade pode ser bem divertida às vezes. Às vezes eu acho que a nossa vida tranquila é tranquila demais. Eu achei o lendário livro da sabedoria. O que será que tem lá embaixo? O lado Gal preserva o mal poderoso. Finalmente! Liberdade! Nada jamais vai detê-lo. Rápido! Nós temos que ajudá-los! Ah, lá vamos nós de novo. É o castelo da Rainha de Neve! Ah, isso foi muito legal! Kai, ela parece estar irritada com você. Ah, não. Esse é só o jeito que ela fala olá. Ou talvez não. Devem sair da Terra Espelhada. A magia deles está acabando! Eles são muitos! Vamos pegá-los! O Reino Gelado. A magia continua. Breve nos cinemas.